Olá, queridos, canal Apocalipse Final dos Tempos, 13 de abril de 2021. Amados, nesse vídeo eu vou reapresentar um sonho da irmã Sheila Souza. Na realidade, eu apresentei fazendo a leitura e os comentários, e dessa vez eu vou apresentar junto com todas as imagens que eu colhi, porque eu acho que alguns sonhos eu separei para fazer também desse jeito. Porque eu acho que vai gerar fé, esperança e é tudo que nós estamos precisando nesse momento. Ok, amados? Então, vamos ao sonho. Irmãos, no início de dezembro, eu tive um sonho com uma mensagem de alerta. Sonhei que eu estava em um ônibus e dentro do ônibus estava uma rádio ligada, tocando uma música. Então, de repente, a rádio saiu do ar, ficou chiando, e então uma voz masculina começou a falar: Atenção, eleitos, filhos de Abraão, estejam alertas, não desanimem nem vacilem diante da guerra entre a luz e as trevas, e contra a nova desordem mundial que mata milhões ao redor do mundo. Estejam firmes, pois o noivo está chegando. Depois disso, a rádio voltou ao normal. E eu fiquei maravilhada com aquela mensagem, porém parecia que só eu tinha escutado aquilo, pois ninguém estava dando atenção. Eu tinha certeza que era uma mensagem de Deus, porém as pessoas ali ficavam conversando e rindo e não ouviram o que foi dito. Depois disso, eu desci do ônibus, pois estava indo até a casa da minha irmã. Porém, ao chegar no bairro dela, eu não pude passar, pois o exército estava na rua e estavam todas fechadas. Tinham muitos soldados e caminhões do exército. Eu fiquei ali sem saber o que fazer e o sonho acabou. Acredito, irmãos, que este sonho foi um alerta, pois o arrebatamento está mesmo muito próximo. Em breve, Yeshua virá nos buscar. Estejamos firmes aguardando o noivo. Que mensagem brilhante dentro deste sonho, não foi, irmãos? Muito obrigada, irmã Sheila Souza, que lá no início de janeiro postou o seu comentário aqui. E essa mensagem, queridos, veio de Deus para nos alertar e nos fazer ficar equilibrados, mesmo diante de algumas coisas que possivelmente ainda vamos ver. A palavra de Deus nos diz lá em Isaías 41, 10: Não temas, porque eu sou contigo, não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. Ele não só nos fortalece, como também nos ajuda e nos sustenta. Deus Pai tem estado conosco em cada dia que estamos travando essa guerra entre luz e trevas. Ele permanecerá conosco até que chegue o último dia que vamos participar dessa guerra. E assim receberemos a nossa redenção e estaremos para sempre com o Senhor Jesus. Maranata, o Espírito e a noiva dizem: Vem! Muito obrigada por você ter vindo até aqui. Deixe o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Que Deus nos abençoe.